Luciano Huck sofreu um acidente de avião. Lembra, a Angélica teve que ser hospitalizada. Atenção, precisou fazer um pouso de emergência o avião. E não tinha pista ali, ó. Repara, no meio do mato, ó. Peritos concluíram que o avião sofreu uma pane seca. Ou seja, falta de combustível. Faltou combustível. Faltou. Olha só, saiu um relatório aí da aeronáutica dizendo o seguinte, que um dos motores parou de funcionar com 35 minutos de voo e o tanque da asa esquerda, né, porque era o motor da asa esquerda, tinha no máximo 160 litros de combustível e não 350, conforme que é indicado no equipamento que marca a quantidade do combustível. Metade, praticamente. Já metade, né? Quase metade. Nossa. E aí, ainda esse laudo diz que a tripulação poderia ter resolvido o problema, trazendo combustível do outro tanque, por exemplo, mas o piloto não seguiu os procedimentos de emergência para pane do motor. E também estão dizendo que a empresa, né, do táxi aéreo orientava os pilotos a não informar nem anotar no diário de bordo os problemas que aconteciam com os aviões, para não serem obrigados a parar essas aeronaves em oficinas de manutenção. E diz também que quando o piloto se negava a voar, justificando falta de segurança, ele era trocado por outro piloto da empresa terceirizada. Agora, Fabiola, quando a gente fala pane seca, é uma coisa tão importante e tão delicada que foi pane seca que provocou o acidente que matou o time da Chapecoense, os jornalistas que ali estavam, funcionários que trabalhavam no avião também. Foi pane seca. Claro, mas eles ficam querendo economizar combustível e a vida das pessoas. Falta de combustível, você tá numa rua, você encosta o carro, corre no posto, pega aquele saquinho, enche, vem, abastece o carro e vai pro posto. E o avião? No avião. Não tem jeito. Tudo isso aconteceu, Fabiola? Tudo isso aconteceu, e esse acidente foi em 24 de maio de 2015, né? E tava a Angélica, o Luciano Huck, as babás, os 3 filhos. E eles ficaram um bom tempo traumatizados com isso, claro, né? São vítimas, né? Vítimas. E aí agora saiu esse laudo aí da aeronáutica contando toda essa história aí.